É, galera, mas eu acabei de trocar a correia dentada desse carro. Por sinal, já tava pucando. Como tá a sua aí? Vamos mostrar o procedimento depois, após a troca. Mostrar pra vocês como é que a gente faz a Master Day. O carro andando já tem um desgaste aqui nessa correia dentada e na polia, por exemplo. E agora você coloca uma correia nova, igual eu troquei a bomba, por exemplo, bomba d'água. Então tem um desgaste aqui. Então o sincronismo é pouquinha coisa. Então você vai ter que fazer aprendizagem desse sensor de rotação aqui, ó. Então, com o meu Multimax X3, eu vou fazer aprendizagem, ó, aprendizagem de sensor de rotação. Vou entrar aqui. Pediu para prestar atenção nesse detalhe aqui. O motor tem que estar ligado. Agora eu dou outro Enter. A temperatura tem que estar acima de 70 graus. Dou outro Enter. Alavanca na posição neutra. Piso firme no pedal de freio. Acelera até 5.000 giro. Pronto, galera, 100%. Pronto, agora fez a aprendizagem do sensor de rotação. Mais dicas, siga Master Day nas redes. Obrigado pelo like, hein? Ó, tem mais outro ali esperando também para trocar a correia dentada, GM. Valeu, galera, Master Day, valeu.